Item 12, processo 48.500.23.80.2013.35. Pedido de reconsideração interposto pela São Fernando Energia 1 Limitada em face do despacho 4.142 de 2014, que não conheceu e declarou a perda do objeto de requerimento de medidas cautelares, bem como negou provimento ao pedido de excludente de responsabilidade. Diretor-relator, doutor Tiago Corrêa. Na nossa 38ª reunião pública ordinária do ano de 2014, a diretoria da ANEEL apreciou dois pedidos de medida cautelar e um excludente de responsabilidade formulados pela São Fernando Energia 1, LTDA, produtora independente de energia elétrica que se sagrou vencedora do terceiro leilão de energia de reserva e que figura como vendedora do contrato de energia de reserva número 108 de 2010. O primeiro pedido de medida cautelar foi protocolizado em 27 de fevereiro de 2014 e tinha por finalidade obter decisão que determinasse a CCE aplicar na apuração do valor de penalidade a ser paga pela UTE São Fernando 1, em razão da entrega parcial dos montantes de energia contratados no ano de 2012, a mesma álgebra utilizada para o cálculo da penalidade da cláusula 14 dos contratos de energia de reserva celebrados a partir do quarto LER, nos termos do despacho ANEEL 4.266 de 2013. Referido pedido restou não conhecido pela diretoria ante o exaurimento da instância administrativa. Na mesma ocasião, o órgão colegiado da ANEEL analisou o pedido de excludente responsabilidade pelo inadimplemento da obrigação de entrega de energia no ano de 2013, deduzido pela São Fernanda com base na alegada ocorrência de geadas na região onde estava instalada a usina. Com amparo no parecer número 163 de 2014, da Procuradoria Federal junto à ANEEL, a diretoria negou o provimento ao pedido e ainda entendeu cabível o ressarcimento devido pela geradora com incidência do contador J, previsto na cláusula 14 do CER número 108 de 2010, observadas alterações promovidas pela Resolução 600, de 4 de fevereiro de 2014. Por fim, a diretoria declarou a perda do objeto da medida cautelar interposta pela São Fernando em 22 de abril de 2014, que buscava a suspensão de qualquer procedimento de liquidação da CCE e de aplicação da penalidade com base nas cláusulas 5.6 e 14 do CER número 108, incluindo a instalação do processo de desligamento pela CCE até o julgamento do pedido de excludente de responsabilidade. Tais deliberações foram objeto do despacho ANEEL número 4.142, de 14 de outubro de 2014, publicado no Diário Oficial da União do dia 24 de outubro daquele mesmo ano. Contra esta decisão, a São Fernando Energia 1 apresentou pedido de reconsideração, no qual requer basicamente o reconhecimento de nulidade por vício procedimental do despacho número 4.142, tendo em vista a inobservância das normas processuais da própria ANEEL, referência à distribuição, instrução e julgamento de pleitos administrativos, do direito de incidência da penalidade pela não entrega da totalidade de energia contratada no ano de 2014, segundo a mesma álgebra utilizada na cláusula 14, do CER celebrados a partir do quarto leilão de energia de reserva, e de nulidade do item da decisão que negou provimento ao pedido de excludente de responsabilidade relativo ao ano de 2003 por vício de motivação, bem como subsidiariamente o provimento do referido pedido no mérito. Em 17 de novembro de 2014, o processo foi a mim distribuído. Sobre o tema, a meu pedido, a Procuradoria Federal emitiu parecer número 278, de 28 de 5 de 2015. A São Fernando, entendendo haver esclarecimentos ainda a fazer, solicitou reunião, a qual foi realizada com a minha assessoria no dia 26 de 6. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria já emitiu alguns pareceres nesse caso da São Fernando. E aqui, embora no mérito tenha se manifestado, já reforçando entendimentos anteriores, fica entendido que não estava caracterizado excludente de responsabilidade de 2013, o fato é que houve aqui, de fato, um vício procedimental. O pleito de 2013 e a cautelar foram juntados no mesmo processo de 2012, do qual, de fato, já houve o trânsito em julgado administrativo, mas ele tinha que ter sorteio autônomo, por isso a Procuradoria reconheceu que houve uma falha aqui e que Porterano deveria mesmo ter sido objeto de uma análise, de um sorteio, de uma análise autônoma. Por isso nós reconhecemos que houve nulidade aqui dos itens 2 e 3 do despacho 4142 de 2014 e a gente opina então pelo provimento dessa manifestação da São Fernando.
Então, trata-se de reconsideração da ação Fernando contra o despacho 4.142, que decidiu não conhecer da medida cautelar interposta em 10/1/2014, por exaurida a esfera administrativa. 2. Pelo não provimento do pedido de excludente responsabilidade interposto pela São Fernando Energia 1, em 27/2/2014, cabendo exigir à requerente o ressarcimento com incidência do contador J, previsto na cláusula 14 do 68, observadas as alterações promovidas pela Resolução Normativa 600, de 4/2/2014, e 3. Pela perda do objeto da medida cautelar interposta em 22/4/2014, não havendo na esfera administrativa que se falar em suspensão de qualquer procedimento de liquidação na CCE e de aplicação de penalidade com base na cláusula 5.6 e 14 do CER, incluindo, 108, incluindo a instauração do processo de desligamento pela CCE, uma vez julgado improcedente o pedido de excludente de responsabilidade. Considerando que a publicação do despacho 4.142 se deu em 24/10/2014, o pedido de reconsideração é tempestivo, já que interposto dentro do prazo regulamentar de 10 dias via fax, em 4/11/2014, com os originais protocolizados em 6/11/2014. Então, em relação às preliminares, né? Em sede preliminar, a questão fundamental levantada pela recorrente é de que houve vício de procedimento no processamento de seus pedidos e, por isso, o despacho combatido deve ser anulado. De fato, como foi observado pelo procurador federal, geral, observa-se que o requerimento administrativo, cujo objeto era o reconhecimento de excludente de responsabilidade pela não entrega de energia contratada no C68 do ano de 2013, não foi distribuído por sorteio a um dos diretores da agência, em contrariedade ao que dispõe o artigo 2º da norma organizacional número 18, aprovado pela Resolução Normativa 468 de 2011. Apenas a medida cautelar que objetivava a aplicação na apuração do valor da penalidade a ser paga pela UTE São Fernando em razão da entrega parcial dos montantes de energia contratada no ano de 2012, da mesma álgebra usada para o cálculo da penalidade dos contratos a partir do quarto LER, é que foi distribuída ao diretor José Jurosa Júnior. A questão aqui é de natureza eminentemente jurídica, se submete à determinação da exigência ou não do alegado, da existência ou não do alegado vício de procedimento. Quanto a isso, a Procuradoria Federal viu o parecer 278 e se manifestou no sentido de concordar que houve efetiva ocorrência de vício procedimental a ser sanado. No entendimento da Procuradoria, com o qual comungo, a São Fernando interpôs vários requerimentos com base no direito de petição, com o objetivo de obter diferentes tipos de tutela administrativa, ou seja, as causas de pedir eram diversas e não poderiam ter sido destinadas somente, aqui no caso, é um único processo que já estava distribuído, né? Deveria ter sido criado novos processos e aí redistribuído. Apenas um dos requerimentos foi distribuído, este tocou ao diretor Jurosa, que ficou responsável pela análise do excludente de responsabilidade. Ou, como defende o agente, né, o pedido de isonomia com caso similar para o caso da não entrega de energia comprometida com o C68 de 2010. Restariam não distribuídos os pedidos de excludente de responsabilidade pela não entrega do contrato número 108, bem como o pedido de providências cautelares para suspender qualquer ação da CCE quanto à liquidação e aplicação de penalidades até a decisão do excludente em tela. Nada obstante, tais pedidos também foram julgados pelo relator no primeiro pedido. Conforme a Procuradoria, a não distribuição não pode ser considerada mera irregularidade, visto que as pretensões são diferentes e o autor acabou sendo surpreendido por um julgamento mais amplo para o qual não estava preparado. Nesse sentido, creio assistir razão à recorrente, devendo os itens 2 e 3 do despacho 4.142 serem anulados devido à ocorrência de vício procedimental na distribuição e na comunicação ao agente quanto aos trâmites administrativos. E ainda no que diz respeito ao item 2, o agente argumenta ter havido um vício de motivação por considerar que não houve fundamentação na decisão que afastou o excludente de responsabilidade. Nesse ponto, equivoca-se o agente. Houve fundamentação, sim, ainda que sucinta, já que o relator faz remissão e, por conseguinte, adotou a fundamentação constante no parecer 163 da Procuradoria, para afastar a excludente pleiteada. Portanto, permanece o entendimento para anulação do item 2, mas não pelo suposto vício de motivação alegado. Quanto ao mérito, né, a medida cautelar referente a 2012, o agente busca mudar a posição da diretoria para que essa entenda ao seu caso, os efeitos benéficos da cláusula punitiva estabelecidas no despacho 4.266, publicado em 2 de janeiro de 2013. Ficou a data toda errada aqui. Relativamente ao CER número 108 e o despacho 4.283 de dezembro de 2013.
Isso porque, como o despacho 4.168-186 foi publicado em 27/12/2013, a gente entendia que o disposto no despacho 4.266/2013, mais benéfico, poderia ser aplicado ao caso da São Fernando. Esse tema já está pacificado na ANEEL, a Procuradoria já se manifestou sobre o tema no parecer 298 e agora também no parecer 278, no sentido de estabelecer que a retroatividade benigna, né, de nova norma de conteúdo punitivo somente alcança situações jurídicas consolidadas, o que não foi o caso da São Fernando. Tudo exposto, verifico que existe a necessidade de alteração no despacho 4.142, de 2014, com a anulação dos itens 2 e 3 por vício procedimental e falta de notificação ao agente. Quanto aos pedidos julgados indevidamente, penso que se deva desentranhar as peças e proceder ao sorteio do relator para cada uma delas. Então, do exposto e tendo em vista que consta o processo 48.500.002380 de 2013, voto por conhecer do pedido de reconsideração da São Fernando Energia, LTDA, interposto em face do despacho 4.142, de 14 de outubro de 2014, que julgou seus pedidos de excludente responsabilidade na entrega de energia decorrente do CER 108 de 2010 para os anos de 2012 e 2013 e de providência cautelar para suspender as penalidades pela não entrega de energia de 2013 relativa ao CER 108 de 2010, para dar-lhe parcial provimento, de modo a anular, né, os incisos 2 e 3 do despacho 4.142 e por determinar que a SGE desentranhe os pedidos não distribuídos e proceda à sua imediata distribuição. É o voto. Mantido, claro, o inciso 1, que foi devidamente instruído e, no mérito, esgotado todas as argumentos do recorrente. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Proclamo que a diretoria decidiu conforme relatado pelo diretor relator anteriormente. Próximo item.